espetacular foi o Sandro Hiroshi agora. Espirrou o taco ali, insiste o Corinthians, de novo com o Kleber lá para a esquerda. Aí o Gil, encara a marcação ali do Fábio Simplício. De novo o Kleber, tocou na entrada da área, Ricardinho. Fica pressionado, conseguiu a enfiada de bola para o Kleber, vem o cruzamento, tocou, olha o sobra, David fitou o goleiro, vai marcar! Praticamente não entrou em campo. Que coisa impressionante, hein? Brasiliense que já tirou o Fluminense com duas vitórias, uma em casa e uma fora. Olha aí, tá posição legal. Posição legal do David. Vem o Rogério, a batida. Gol do Corinthians. David. A defesa do São Paulo parou e ficou olhando. O David dominou e quando viu estava sozinho na frente do Rogério. A posição era legal. 2 a 0 para o Corinthians. Olha, empurra, empurra ninguém de ninguém ali na área. Aí o torcedor do Corinthians, seu levantamento. Olha a chance. Corinthians tocar a bola, vê que o jogador do Corinthians pega a bola, não sabe o que fazer com ela, que está sempre cercado. É uma marcação muito eficiente. Tá aí o Vampeta. Vai saindo. A enfiada longa de bola para o Gil. Vai com ele o Aldo. Agora um pouco mais aberto o time do Brasiliense. O cruzamento, olha o David! O Gil escapou por trás da zaga, o cruzamento encontrou David na pequena área para matar. 8 minutos, sai do sufoco, o Corinthians abre o placar. Olha o artilheiro da Copa escrevendo a história da competição, Trajano. Ele passa, vem o Wellington Dias, a batida no chão, tira o zagueiro. Era uma jogada ensaiada, ele tentava achar o Aldo ali dentro da área. Rogério tenta tirar o contra-ataque para a corrida do Gil. Ele se enroscou com o Thiago. Arthur deu um avanço legal. Vai Gil para cima da marcação. Vem o goleiro. Olha a sobra, David. Gol do Corinthians. David. Na arrancada em contra-ataque, Gil se enroscou com o zagueiro. O time do Brasiliense inteiro vai para cima do juiz, queria falta. Gil ganhou o lance, rolou pro David que chegou com o gol aberto na marca dos 35. O Corinthians vai de novo à frente, 2 a 1. David faz história no Morumbi. Trajano. A posição do torcedor no estádio até podia dar a impressão de que ela foi pro gol, mas ela foi para fora. Vai chegando o Corinthians. Boa oportunidade para o Leandro. Faz o cruzamento. Subiu para gol! Gil do Corinthians! David! David faz de cabeça o gol do Corinthians! Tocou de testa, o Gil passa, o David cabeceia e manda para o fundo do gol do Donizete. 20 minutos chegando, David, camisa 9. O Corinthians empata o jogo em Brasília. David faz o 13º gol dele da Copa do Brasil. Super artilheiro da Copa do Brasil.